Ih, faz um tempo que eu não fazia vídeo assim, sem ser na escola, né? Então eu resolvi mostrar pra vocês um pouco da minha rotina da manhã. No caso, até agora minha escola não tá obrigando ninguém a ir pra aula, né? Então eu tenho a opção de ver as aulas em casa quando eu quero. Nesse dia eu tinha muita coisa pra fazer, então eu fiquei em casa e aproveitei pra ver as aulas e fazer o que eu tinha que fazer, né? No caso, esse aí é o meu café da manhã. Eu fiz ovo com tomate e na torrada, né? Eu passei manteiga no pão, coloquei na air fryer, ficou tipo uma torrada, depois coloquei no pão. Fiz também uma vitamina de banana, que eu congelo a banana, depois eu coloco no liquidificador junto com leite e um pouquinho de açúcar. E fica muito bom, gente. Fica bem cremoso e eu coloco granola, às vezes coloco chia. E eu amo, gente. Parece um sorvete. Depois eu fui organizar a minha mesa para eu começar a ver as aulas e copiar os conteúdos. No caso, esse dia aí era um dia que eu gosto muito das aulas, então por isso que eu estava tão empenhada a prestar atenção e copiar tudo e ficar focada. Porque normalmente quando a aula é de um conteúdo que eu sei que eu não vou conseguir entender ali, ou eu pesquiso tipo uma videoaula e copio da videoaula, ou vou fazer alguma outra coisa da loja, do canal, responder vocês no Instagram. Enfim, né? A vida da blogueira. Gente, eu voltei agora, né, a postar coisas no meu perfil de estudos no Instagram. Eu até mudei o arroba lá dele, agora não é mais studiesmanu. E eu tô até pensando em fazer um post sobre isso, que é como você usar melhor o seu tempo. Tipo, eu sempre sinto que eu não tenho tempo pra nada, e eu realmente tenho muita coisa pra fazer. Só que eu sinto que se eu me organizasse melhor, eu ia conseguir fazer mais coisas e não ia me sentir tão cansada como eu sinto, né? Então, o que eu faço, gente, que tá me ajudando muito, é... eu sempre fiz isso, só que às vezes eu paro. Não sei por que eu paro, porque é muito bom. Que é deixar o celular no modo avião. Tipo, quando eu vou dormir, eu já coloco no modo avião. Aí de manhã, quando eu acordo, ao invés de pegar o celular pra ir mexer e fazer as coisas, eu vou fazer o que eu tenho que fazer, né? Lavar o rosto, escovar os dentes, arrumar a cama, fazer minha yoga, fazer minha leitura, fazer alguma coisa, meu café da manhã. E isso eu faço muito mais rápido quando eu não tô com o celular na mão, né? Porque sempre vem aquela tentação de postar alguma coisa. Só que eu sei que se eu parar naquele momento pra responder alguém, pra postar alguma coisa, eu vou me distrair. E ao invés de fazer uma coisa que dura 10 minutos, eu vou passar 20, 30 minutos mexendo no celular. Então, pelo menos de manhã, eu deixo ele no modo avião. E depois, ao longo do dia que eu ligo ele pra poder postar as coisas pra vocês, responder, editar vídeo, fazer as coisas que eu tenho que fazer, né? E é isso, gente. Quando eu sinto que eu consegui fazer mais coisas de manhã, né? Quando eu acordei, que eu não fiquei atropelando as coisas, que eu, enfim, consegui fazer tudo, já me motiva mais pra conseguir estudar e fazer o resto das coisas ao longo do dia. E, sério, gente, testem aí. Ao invés de acordar e ficar mexendo no celular, se você tem alguma coisa importante pra fazer, levanta logo e vai fazer. Deixa o celular ali no modo avião. E, sabe, é bom, gente, muito bom. Ai, ai, gente, vocês acharam que eu não ia falar do caderno Studies hoje, né? Mas, gente, tá aí. Como vocês estão vendo, eu tô usando aí as cadernetas Studies, que são minhas queridinhas, mas também tem caderno versão grande. Agora, lançou ontem, gente, um caderno que ele tem um tamanho diferente da caderneta. Ele é maior que a caderneta e menor do que os cadernos grandes da Studies. E eu quero muito um. Tô ansiosa já, porque ele tem a mesma faixa de preço da caderneta, ele tem mais folhas que a caderneta,
Tem as linhas brancas também. Inclusive, vocês estão vendo aí que eu tô usando a folha, né, do outro lado. Eu escrevi com a caneta brush na frente e atrás não marcou quase nada, gente. E essa brush solta muita tinta. Eu também tô usando essa caneta da Stabilo que solta muita tinta. E se fosse numa folha normal, que é aquelas fininhas, ia marcar tudo. Mas no caderno Studies, que tem a folha mais grossa, não marca nada. Parece que é uma folha nova. E é isso, gente. O link do site da Studies fica aqui na descrição do vídeo. Muita gente acha que sou eu que vendo os cadernos Studies, que vende na minha loja. Só que não, gente. A Studies não é minha. Quem dera fosse, né? Mas não é minha. É outro site, outro link. Não é da minha loja. E não esqueçam, para quem for comprar os cadernos, eu tenho um cupom de desconto na Studies, né? É Manu, tudo maiúsculo. Nesse momento aí, era minha aula de atualidades. E, gente, eu gosto muito das minhas aulas de atualidades. O professor é incrível, maravilhoso. A minha escola tem várias apostilas. Que bom, né? Com as coisas certinhas de atualidades. Eu gosto muito de ler. Sério, incrível. Muito bom. Então, eu fui acompanhando a aula e lendo um pouquinho o livro. Só que é meio difícil, né? Você prestar atenção na leitura enquanto você escuta o professor. Então, eu ia lendo assim, bem por cima mesmo. E depois, fui só copiando o que o professor estava escrevendo na lousa. Basta eu apertar no botão pra poder narrar o áudio. Aí me passa uma moto ou então um caminhão. Gente, que ódio, vou me mudar pras montanhas. Mas enfim, gente, eu não filmei eu anotando em todas as aulas, porque eu nem lembro se eu anotei em todas as aulas. Tem umas que eu prefiro ficar acompanhando pelo livro, outras eu fico só ouvindo, sabe? Tipo um podcast. Mas enfim. Quando as aulas acabaram, eu fui responder vocês. Eu comecei pelo Instagram. Gente, eu amo ver as mensagens de vocês lá pelo Instagram. Sério, tudo pra mim. Muito obrigada. Todo mundo que responde meus stories. Às vezes eu demoro. Às vezes não, gente. Quase sempre eu demoro pra responder. Porque eu não vejo notificações de todo mundo. Quando eu vejo notificações de alguém, eu já respondo. Mas tem uns que eu não vejo. Então, muito obrigada mesmo, gente. Vocês têm paciência de esperar eu responder, que me manda coisa, me manda foto, me manda desenho, me manda os vídeos de vocês. Eu gosto muito de ver, sério, fico muito feliz. Aí, depois de responder vocês no Instagram, eu vim respondendo nos comentários aqui do YouTube, que é a mesma coisa. Assim que eu vejo notificação de alguns, eu respondo no mesmo segundo, e outros eu demoro mais porque eu não vejo. Então, muito obrigada mesmo. Até porque isso aqui é de vocês, né? Isso aqui, quem assiste os vídeos, quem comenta, quem faz o que acontecer é vocês. Então, muito obrigada. E eu ia falar outra coisa. Ah, é sobre o meu perfil de estudos, né? Que eu falei lá no começo, que eu mudei o nome, mudei o arroba. E, gente, assim, eu gosto muito daquele perfil, né? E vocês também gostam. Sempre tem um pessoal que interage. Muito obrigada mesmo, gente. Eu queria falar o nome de todo mundo aqui. Porque, sério, vocês são tudo pra mim. Me sinto muito especial quando eu posto alguma besteira. Que eu fico, nossa, gente, será que alguém vai interagir nisso? E vocês interagem, vocês respondem. Eu fico muito feliz. Mas, voltando ao assunto. Por mais que eu goste muito daquele perfil, às vezes eu sumo de lá. E eu gosto de sumir, gente. Eu sou assim, entendeu? Cadê Manela? Sumiu. Mas eu não quero fazer isso com vocês, né? Que me acompanham, que esperam sempre eu postar conteúdo. Mas tem meses que eu não consigo, tipo, dar conta de tudo. Aí eu fico, nossa, gente, eu não postei nada lá hoje. Nossa, não consegui responder ninguém. Nossa, enfim, é chato, sabe? Então não sei, só tô falando mesmo. Porque eu não sei como resolver isso. Mas, voltando ao vídeo, vocês estão vendo aí, fui fazer minha yoga, que eu gosto muito, gente. Quando eu não consigo fazer de manhã, assim que eu acordo, porque tem aula, né? Aí eu faço de tarde, quando eu chego da escola, ou quando a aula termina. E, ai, olha só a respiração da gata. Mas, enfim, nesse dia eu tinha alguns pedidos pra embalar da minha loja. Pra quem não sabe, tem uma loja, o link está aqui na descrição. E eu filmei esse porque eu achei muito fofo, porque vai nesse envelope pequenininho. Eu acho esse envelope muito fofo. E como sempre, né? Faço o lettering do pedido.
Essa moça, ela pediu alguns adesivos de Sheeha, que eu gosto muito. Então, é tudo eu que faço, tá, gente? Eu faço os adesivos, eu embalo as embalagenzinhas também. Eu gosto muito desse processo. É trabalhoso, mas eu gosto muito. E escrevi um bilhetinho para. Em todos os pedidos vai bilhetinho. Nos pedidos acima de R$ 50, vai um card de brinde. E agora eu tô pensando em outras coisas para colocar de brinde nos pedidos acima de R$ 80 e nos pedidos acima de R$ 100 também. E estou aqui pensando o que é que eu posso fazer para vocês. Mas em todos os pedidos vai bilhetinho e em todos os pedidos vão adesivinhos assim de brinde que eu mostrei para vocês, eu acho, colocando no envelope. E, gente, ainda não enviou para o mundo inteiro. Não faço a mínima ideia de como eu poderia fazer isso, né? Não sei se fica muito caro. Não sei como é que o pedido pode chegar para vocês. Porque eu sei que tem muita gente que é de Portugal que me assiste. Inclusive, muito obrigada. É, um beijo para todo mundo aí. Mas aqui no Brasil, enviamos sim para todo o Brasil. E com frete fixo de R$ 13. E quem é aqui de Fortaleza, eu ainda não coloquei a taxa. Então tá grátis. Se você quiser comprar, compre logo. Que daqui a pouco eu coloco taxa. Mas é isso, gente. Esse foi o vídeo. Se você assistiu até aqui, comenta. Adesivo. É isso. Um beijo. Muito obrigada a todo mundo que me acompanha e apoia o canal. Envie esse vídeo para todo mundo e comenta aqui o que é que você achou. Beijo.